A experiência com o transporte tem sido muito legal, o atendimento é ótimo, isso tem facilitado a nossa vida, não precisar deslocar até o colégio, tanto para ir quanto para buscar as crianças, tem sido bastante produtivo e útil. Definitivamente, assim, otimiza o meu tempo e também ótimo para o meu filho, porque sempre chega bem pontual assim, na escola, e tem assim, um serviço seguro assim, no transporte. Você passava em várias casas antes para depois chegar na escola. E aqui não, aqui eu, na verdade, eu saio 5 minutos antes de casa, deixo aqui, sei que eles estão bem e eu 5 minutos estou em casa também. Eles aproveitam mais o tempo, tanto na ida, por não precisar ficar parando em tantos lugares, então para eles diminuiu o tempo da manhã, eles ganharam 15 minutos de sono e na volta também é mais tranquilo, porque o trajeto ficou menor. Bastante a pena. Já fez novas assim, amizades, está gostando de assim, poder assistir durante assim, o caminho, então em geral está bem feliz. O Bruno já fez amiguinho e fora que quando eu descobri que o seu sino era um motorista, aí eu falei, não, agora vai mesmo. E eu voltei por alguns anos, eu e meu irmão, sou ex-aluna e a gente contava com o seu sino. Porque hoje, eu como 29 anos no transporte, hoje eu levo os filhos da minha ex-aluna. Eu tenho o maior orgulho de ser transportador do Humboldt. It's fine. It's not bumpy like before. It's more comfortable. I don't have to get up in the morning at like 5. And that's it.